Salve, salve, galera, sejam todos bem-vindos ao Web TV Angolana. Hoje vamos começar nossa viagem com destino a Maragogi. Então fica ligadinho aí no canal e vamos para Maragogi. Partiu! Oi, gente, eu tô em Maragogi, num paraíso brasileiro, verdadeiro Caribe. Olha a cor desse mar. A gente acabou de chegar aqui agora. Essa praia é uma praia que está um pouquinho afastada do centro de Maragogi. Mas assim, a cor desse mate foi uma coisa indescritível. Então aconselho a vocês a virem visitar esse lugar muito massa. A minha viagem começou lá em Recife. E de Recife a gente decidiu vir pra cá, que fica 2 horas e meia de Recife. E eu quero mostrar um pouco desse cenário pra vocês. Não só de Maceió, mas de Maragogi, então no norte do estado de Alagoas. Fica próximo a Recife e os passeios são muito legais. Vocês podem estar vendo a cor da água, é um azul muito lindo e vale muito a pena conferir esse passeio e curtir. Para vocês terem uma solução barata, vocês podem estar usando o BlaBlaCar, que é um transporte barato coletivo. Para chegar até lá, os transfers ficam em torno de R$ 200.